boa noite a todos. Em nome da SBACVDF, eu gostaria de dar boas-vindas a todos hoje à noite. É um dia muito especial, onde a gente comemora o Dia da Mulher. E, por isso, eu queria pedir licença a vocês para ler aqui um texto bem curtinho em homenagem às mulheres, né? Então, vocês têm o dom de gerar a vida. Sua natureza é protetora e cuidadosa, amorosa. Você é um ser de luz que transparece a sua essência em seus atos. Você consegue ser guerreira e, ao mesmo tempo, sensível, sempre pronta a suprir necessidades, em casa, no trabalho. Cuida do que é seu com zelo e determinação. Você enfrenta batalhas diárias, na luta por seus objetivos e na busca por equilíbrio. Nosso agradecimento a todas as mulheres. E que seus esforços sejam sempre reconhecidos. Eu achei esse texto a cara da cirurgiã vascular, né? Que, além de exercer uma profissão super difícil, pelo menos eu acho muito, muito difícil, muito agradável, muito boa, adoro a especialidade, mas é uma especialidade difícil, uma profissão difícil, que exige muito da gente, e além disso, ainda ser mãe, dona de casa, tudo isso, realmente é um desafio muito grande. Então, a todas vocês, os nossos parabéns. Bom, e agora eu gostaria de apresentar o nosso palestrante da noite, o Dr. Robson Miranda, Barbosa de Miranda, que eu acho que dispensa apresentações, mas de qualquer maneira, o Dr. Robson é responsável pela clínica Fluxo de Cirurgia Vascular, é coordenador do Doppler Vascular do Hospital Estadual Mário Covas, professor associado da disciplina de cirurgia vascular da Santa Casa de Misericórdia de São Paulo e professor colaborador da disciplina de cirurgia vascular da Faculdade de Medicina do ABC. Hoje a gente vai falar sobre um tema super importante, que é os desafios nos exames de ecodoppler de carótidas e artérias vertebrais, né? Então, eu quero que vocês que estão nos assistindo participem ativamente. Quem quiser fazer pergunta depois, é só se inscrever no chat e a gente vai procurar interagir o máximo com todos vocês. E agora, sem mais delongas, eu passo a palavra para o Dr. Robson proferir a sua palestra. Muito obrigado. Deixa eu começar a compartilhar aqui. Tudo ok aí? Está dando para ver? Tudo certo. Então, tudo bem. Então, primeiro eu gostaria de agradecer muito a oportunidade de estar aqui mais uma vez, Leonardo. É mais uma sociedade que eu me sinto em casa, que é o pessoal, a Regional Distrito Federal, muitos amigos. Pessoas extremamente competentes e altamente inspiradoras, seja como sociedade, como individualmente. Quando você me pediu para fazer essa palestra, Desafios do Doppler das Carótidas Vertebrais, eu fiquei imaginando como é que eu faria essa aulinha aqui, né? Como é que eu faria essa apresentação. Eu tinha duas possibilidades. A primeira, pegar uns casos estranhos aqui, jogar aqui na tela e a gente ir discutindo esses casos estranhos. Bacana, coisa e tal, mas eu resolvi fazer essa aula um pouquinho mais filosófica. Eu, a partir desse tema, eu escolhi quatro desafios que a gente tem dentro do Doppler das carótidas e vertebrais e dei um pouquinho de toque histórico também na introdução, porque eu acho que é importante que a gente saiba para onde a gente vai e da onde a gente veio. Então, por isso, eu fiz uma aula um pouco mais, é pouco menos médica e mais filosófica do ponto de vista do Doppler vascular. Então, vamos lá. Primeiro, vamos falar um pouquinho sobre entender o passado. Quando eu falo passado aqui, não especificamente o passado do Doppler vascular, do Doppler de carótida, mas de todo o Doppler vascular. Então, como eu falei previamente, a gente olhando o passado, a gente consegue imaginar ou pelo menos vislumbrar o futuro. E para nós vasculares, essa pessoa é muito importante, apesar de que recentemente o nome dele está meio que sumido dentro da cultura vascular, assim como vários nomes importantes da cirurgia vascular.
O Dr. Eugene Strandness, ele é o cara que simplesmente apresentou o Doppler vascular ao vascular. E, na verdade, o que o Doppler vascular é hoje depende muito do trabalho dele. Para quem não conhece o Eugene Strandness, ele foi o chefe do Serviço de Cirurgia Vascular da Universidade de Washington. E ele era um cirurgião vascular, mas que se dedicou muito em termos de hemodinâmica e diagnóstico vascular não invasivo. Ele, na década de 70, ele começou os primeiros estudos com ecoDoppler, e esses estudos coincidiram de que exatamente em 1970, quando esse pequeno transdutor foi desenvolvido, paralelamente houve a publicação no final da década de 60 para a década de 70, de uma propriedade, eu não sei como dizer isso, uma ferramenta matemática, que é a transformada rápida de Fourier, que permitiu que nós tivéssemos tanto a imagem, que é essa imagem linda e maravilhosa que vocês veem aqui de uma carótida, produzido por esse pequeno transdutor aqui, e que acoplado a ele, tinha aqui na outra mão do Strandness, tem um outro dispositivo que gera os pulsos Doppler e que, através de um interpretador dessa transformada rápida de Fourier, gera um gráfico. Em um desses gráficos que a gente tem hoje, oscilométricos relacionados com fluxo, seria possível se não houvesse esse desenvolvimento dessa transformada rápida de Fourier. Então, na verdade, houve uma tempestade perfeita, né? O desenvolvimento do ultrassom estava avançando na área vascular, paralelo a isso, um dispositivo que permitia com que a gente interpretasse o fluxo de uma forma bastante prática e que rapidamente foi incorporada, de acordo, à medida que houve essa evolução tecnológica, ao incorporada ao próprio transdutor. Então, hoje, quando a gente fala no transdutor de ultrassom Doppler, você tem ali um transdutor que, ao mesmo tempo, gera uma imagem no modo B e um efeito Doppler, que é interpretado tanto na forma de cor, como é interpretado na forma de gráfico, graças à transformada rápida de Fourier. Isso na década de 70. E aí, catando material para essa aula, já que eu já tinha programado que eu ia fazer uma aula meio histórica e meio filosófica, eu encontrei isso aqui. Quem é da minha idade, poucos de vocês devem conhecer isso aí. Até porque esse Clínica Cirúrgica da América do Norte era uma coleção de livros que saía, clínicas cirúrgicas, clínicas médicas e assim por diante. E todos aqueles que tinham tema de vascular, eu comprava. Tinha essa versão traduzida, né, em português, com um monte de erro de tradução, mas tudo bem, funcionava para a gente naquela época. Esse é de 1990, ou seja, 31 anos atrás, né? Eu ainda era residente. E aí eu consegui encontrar desse livro algumas pérolas, né? Então, por exemplo, em 1990, 31 anos atrás, a gente já falava em caracterização da placa pelo modo B. Veja bem, até hoje isso não está bem estabelecido, até hoje isso é uma controvérsia. E mais importante, apesar de você ter muita evidência a favor, a gente não consegue uma aplicabilidade clínica prática dela com ultrassom Doppler, né? Sempre precisa de um software adicional, uma avaliação pós-processada, e isso complica muito esse tipo de análise. Nessa mesma edição de 90, já se falava, e principalmente pelo saudoso Wesley Moore, quem não leu os livros de cirurgia de carótida do Wesley Moore, já falava em endarterectomia de carótida sem angiografia, há 31 anos atrás. Aqui começou a época de ouro do Doppler vascular, né? É aqui que a gente começou a ser contaminado, ter contato no Brasil com Doppler vascular. E quem tem um trabalho muito bonito nessa área de endarterectomia sem angiografia é o grupo do Sandri e da Fanilda, lá no Espírito Santo. Eles foram bem precoces na adoção desse tipo de procedimento no Brasil. E, além disso, nós tínhamos aqui também um tópico específico do patinho feio do Doppler de carótidas vertebrais, são as artérias vertebrais. Então, uma análise sintética. Desde essa época, a gente já não tinha
consenso a respeito de estenose de artéria vertebral. E não é, falando historicamente do Doppler vascular, do Doppler de carótida, do Doppler brasileiro, a gente não podia deixar de falar do Sérgio Sales Cunha, que foi o cara que fez essa ponte entre os Estados Unidos e o Brasil. Existem outros, houveram outros contatos do Doppler para o Brasil, principalmente via os cardiologistas, mas quando a gente fala de treinamento de cirurgião vascular em ecografia vascular, o Sérgio Sales Cunha foi o cara que abriu as portas para a gente. Então, a minha formação vem direta do Laszlo Molnár, que aprendeu, foi aprender com o Sérgio nos Estados Unidos, eu não me lembro se ele estava no Jobs Center, onde que ele estava na época, e muitos colegas foram recebidos pelo Sérgio, e o Sérgio trouxe muita gente para cá para transmitir conhecimento também. Então, aqui é um artigo que foi publicado nesse mesmo Journal nesse Clínica Cirúrgica da América do Norte, e esse artigo que aparece aqui, a foto dele, ele conta um pouco da história dele que eu não conhecia. Na verdade, o Sérgio foi para os Estados Unidos para fazer mestrado e doutorado numa área totalmente diferente, que era uma área relacionada com o impulso elétrico cerebral, e acabou se envolvendo completamente com o Doppler, e grande parte do que o Doppler é hoje tem a contribuição do Sérgio Sales Cunha. Para quem não conhece o Sérgio nem médico ele é um engenheiro formado no ITA, com PhD, lá nos Estados Unidos, e extremamente respeitado. Extremamente respeitado, ele já aposentou nos Estados Unidos, mas não há ninguém dessa geração hoje, da minha idade, que não conheça o Sérgio Sales Cunha nos Estados Unidos. É impressionante, é uma coisa que eu não tinha noção até ir lá e conhecer a importância dele do Doppler nos Estados Unidos e no Brasil também. Então, a gente começa com o primeiro problema, que é a questão da reprodutibilidade do ecodoppler de carótida, né? Ele é considerado hoje o principal método de iniciação da investigação da doença carotídea. Então, primeiro exame, quando você pensa em doença carotídea, é um ecodoppler. Não era assim, mas passou a ficar assim em função do sucesso da técnica. Porém, nós temos, por conta dessa grande experiência que foi adquirida com Doppler, esse trabalho é um trabalho recente, de 2018, nós chegamos a ter taxas de acurácia geral de estenose moderada chegando até 92%, estenoses graves até 99%, isso é um trabalho asiático. Então, mostrando que, assim, não há dúvidas que é um método acurado, né? Mas depende de algumas coisinhas. E aí entra uma outra questão em relação ao Doppler de carótida. O Doppler de carótida é um exame de triagem ou a gente pode, a partir dele, definir diagnóstico e conduta? Então, vamos simular uma situação aqui. Grande parte dos Dopplers de carótida que a gente acaba fazendo para quem trabalha em ambulatório ou de clínicas de diagnóstico, acaba sendo um Doppler solicitado dentro de um contexto de prevenção cardiovascular. Então, o paciente é um paciente diabético, um paciente hipertenso, dislipêmico, idoso. Grande parte dos exames o paciente é assintomático, né? O problema é que quando você encontra uma estenose moderada ou significativa, quando eu falo moderada acima de 50%, significativa acima de 70%, isso tem duas condutas que você pode fazer a partir disso aí. Uma estenose moderada recomendaria uma avaliação, dependendo dos fatores de risco que o paciente tem, uma avaliação a cada 2 anos. Uma estenose severa, ou maior que 70%, ele já entra naquele grupo da potencialidade de intervenção. E, obviamente, que vai depender muito do que esse doente tem do ponto de vista se ele é assintomático, se é sintomático, os fatores de risco dele, o fator de piora, como evoluiu essa placa ao longo do tempo, né? Mas a questão aqui é a seguinte, o paciente que é triagem, entrou no grupo moderado, ele vai rapidamente para entrar no esquema de avaliação a cada 2 anos, mas depende muito de quem pede o exame. Muitas vezes, quando a gente encontra uma estenose ali entre 50% e 69%, e esse exame é pedido algumas vezes por uma especialidade clínica ou uma especialidade não vascular,
esse paciente acaba indo para um método complementar adicional. E não poucas vezes o paciente vai ser submetido a uma angiotomografia. E a justificativa para isso, para quem pede essa angiotomografia, seria a seguinte: eu preciso ter certeza de que essa estenose entre 50% e 69% não é 70%. Então, isso é um problema, né? E aqueles doentes que a gente encontra uma estenose significativa, severa, você teria coragem de indicar um procedimento, já que, partindo do princípio que ele teria indicação de um procedimento dentro da sua concepção, você faria essa indicação desse procedimento sem um método complementar adicional ou não? Então, isso é uma coisa importante, porque vai definir muito do que a gente quer do exame. Não é possível, a gente não pode negar que os exames de ecodoppler, em geral, eles foram muito desvalorizados por conta da proliferação de pedidos mal justificados e da proliferação, já que a grande maioria desses pedidos gera uma demanda, você tem que suprir essa demanda. Aumenta a demanda, cai o preço e aumenta também a quantidade de gente que vai fazer o exame e não está preparado para isso. A gente vai falar mais na frente sobre preparação do médico, mas o fato é que, bem ou mal, o exame de carótida acaba sendo um exame que quase todo mundo que faz Doppler acaba fazendo. E parece fácil, mas nem sempre é. Aqui nós entramos no segundo desafio, que seria a uniformização de critérios. Isso é uma possibilidade real, você ter uniformização de critérios? Então, vamos lá. O complexo íntima média, todo mundo quer saber como medir o complexo íntima média. Né? Aonde mede, qual parede que mede, qual a distância da bifurcação que mede. E todos ficamos satisfeitos porque a gente mede a 1 centímetro da bifurcação, alguns artigos falam 2, de preferência na parede distante do vaso. Mas todo mundo já viveu uma situação daquele tipo. Você tem uma carótida próxima da bifurcação que não tem espessamento, mas lá embaixo ela tem um espessamento. Tá? E outra coisa, tem placa, mede complexo? Para mim é muito claro, não mede complexo. Mas parece que para uma parcela de alguns médicos, que na maioria das vezes não estão bem atualizados com essas modificações, ainda assim exigem e acabam comprometendo a qualidade questiona a qualidade de quem faz o exame, porque não mediu o complexo médio intimal em face de uma presença de uma placa na carótida comum ou, quiçá, em qualquer segmento carotídeo. E aí a gente tem algumas possibilidades. É muito comum a gente ver aulas de complexo médio intimal e a gente usar um chavão assim. O complexo médio intimal com medida automática é altamente reprodutível, mais ou menos. Por quê? O que é uma medida automática hoje dentro do complexo médio intimal? Eu trouxe aqui para você 3 formas de medir a mesma carótida comum de uma mesma paciente com uma carótida normal. Então, aqui isso medido por mim, que eu imagino que eu tenho um pouco de experiência nesse negócio. Então, vamos lá. Aqui é uma medida manual. E nessa medida manual, eu peguei uma medida aqui de 0,4 milímetros. Ok? Depois disso, eu falei, vamos dar uma chance para que vai que eu não medi direito e eu vou pegar uma área de interesse maior e vou fazer uma medida semiautomática. A medida semiautomática, o aparelho me abre um ROI, uma área de interesse aqui, que geralmente tem 1 centímetro, e ele faz uma quantidade X de medidas, e a partir disso, ele me dá a medida máxima, a mínima, o médio, com desvio padrão. Se a gente usar essa média de zero... Ah, e outra, aqui tem uma coisa muito importante, que é o índice de qualidade da medida. Tá? Quanto mais próximo de 1, melhor a qualidade da medida. Significa que esse traçado que ele fez aqui foi mais uniforme. E aí a gente observa uma coisa interessante. A mesma carótida, praticamente no mesmo lugar, e eu tenho aqui 0,49, se você colocar o desvio padrão para menos, vai ficar 0,45, e aqui eu tenho 0,4, ainda com 2 casas decimais. Tá?
Depois, essa mesma carótida, eu fiz um método totalmente automático. O único trabalho que eu tenho aqui é colocar esse ROI na área que eu tenho, que eu vou medir o complexo médio intimal. E aí eu estou usando uma medida automática por radiofrequência, que é o considerado hoje o mais moderno em termos de medida de complexo médio intimal. Essa medida, ela é em tempo real. Enquanto eu estou, enquanto ela está medindo, o exame está correndo. E aí ele faz uma série de medidas, né, de 6 medidas aqui. A partir disso, ele tira uma média e o desvio padrão. Veja que aqui já bate com a minha medida manual. Mostrando que a medida manual não é tão ruim assim, né? Aqui eu fiz mostrando um exemplo de como é feita essa... Isso aqui era para ser um vídeo. Quando eu mudei o computador, provavelmente não ficou vídeo. Mas é isso que acontece em tempo real. Essa linha verde, ela vai me mostrando... Quanto mais verde ela tiver, melhor a medida do complexo médio intimal. E, a partir disso, eu posso acreditar nessas informações que estão aqui. E, para isso, a gente tem que dizer no laudo se esse paciente tem um complexo médio intimal normal ou anormal. Só que, como tudo em ultrassom, não é preto e branco, são tons de cinza, que varia aqui dentro do nosso estudo ELSA Brasil, que, segundo o consenso do DIC, a gente deveria usar para pacientes de 40 a 65 anos de idade, algumas coisas a gente tem que levar em consideração. Sexo, ou gênero, como se queira chamar, melhor sexo, porque aqui vai ser masculino ou feminino, e cor, né? Então, além disso, tem idade também. Então, você tem algumas variáveis. A variável sexo, a variável cor e a variável idade. Três variáveis. E aí você tem uma classificação por percentis, que vai de 25 até 90. Tá? Então, o que eles recomendam hoje dentro desse contexto do DIC e que gera um pouco, fica mais difícil a gente avaliar? A gente deveria descrever a partir do momento que o percentil, a medida do complexo médio intimal, chegasse num percentil maior que 75, ou percentil 75 para cima. Então, por exemplo, um homem branco com 60 anos de idade, um complexo de 0 a 77 é considerado normal. Passou disso, ele é considerado anormal, porque está acima do percentil 75. E assim por diante. Então, eu não uso essa tabela, não usava essa tabela, mas agora eu estou convencido a usar a partir de agora. Então, eu vou deixar ela colada lá nos meus serviços e, a partir de agora, eu vou começar a dar meu laudo a partir dos percentis. E isso é um desafio, porque exige uma informação adicional, você exige um impresso adicional, já que você não vai poder... colocar isso na sua cabeça, a não ser que você seja um gênio que guarda, memorize muitas coisas. E o que é pior, a maioria dos equipamentos tem um software que interpreta por faixa etária, que seja usando algum protocolo, o complexo médio intimal, mas não específico para o Brasil. Então, isso aqui era uma coisa que a gente devia até exigir dos fabricantes. Eu tenho conversado um pouco hoje com alguns fabricantes de ultrassom, de incluir essa tabela dentro dos nossos equipamentos, para que a gente pudesse gerar isso de uma forma automática, sem ter tanto trabalho adicional de olhar na tabela adicional. A gente tem outra tabela aqui do estudo CAPS, que aí é para pacientes entre 25 e 45 anos de idade. Realmente, a gente vai considerar como anormal aqueles valores acima do percentil 75. E o estudo MESA, que é bem tradicional, bem grande, mas não é específico do Brasil. E aí você tem a questão de homem e mulher, branco e negro. Tá? Você não tem pardo como no nosso estudo. Né? Nosso estudo tem branco, pardo, negro, e aqui é basicamente branco ou negro, e homem e mulher. Então, a gente usaria mais para esses pacientes que tivessem 65, 84 anos de idade. Então, se você quer estar up to date com o consenso do DIC, que é o consenso nosso do Departamento de Imagem Cardiovascular da Sociedade Brasileira de Cardiologia, que é o que dita hoje o Doppler de carótida no Brasil, você tem que ter essas três tabelas, né? Uma para cada faixa etária, que é o que o consenso recomenda. Então, isso é um desafio adicional. Você tem que... Não é automático mais, e você não consegue isso dentro dos equipamentos, porque a gente não tem essa disponibilidade. Com relação a estenoses,
baseia os nossos critérios de estenose, grande maioria dos critérios de estenose que nós usamos são todos importados. Então, começa lá nos trânsitos, na década de 80, que definiu aquelas faixas de estenose de carótida, né? Então, ele tinha lá de 1% a 15%, 16% a 49%, 50% a 79% e maior que 80%. Esse é o critério clássico dos trânsitos. Esse critério foi feito antes do NASCET. Quando o NASCET definiu que os pacientes sintomáticos com estenose maior que 70% seria vantagem submetê-los à cirurgia de endarterectomia de carótida, a gente vai olhar lá no principal triador, que era o Doppler, não tinha uma linha de corte a 70%. Aí o que o Moneta fez? Moneta pegou, analisou boa parte daqueles Dopplers de carótidas que tinham pareado com a arteriografia do estudo do NASCET, e definiu que, por uma determinada sensibilidade e especificidade, o índice sistólico entre a carótida interna e a carótida comum maior que 4 definiria um ponto de corte ali em 70%. Então, aquele critério original do Stranglers ficou 1 a 15, 16 a 49, 50 a 69, 70 a 79 e mais que 80. Beleza. Aí veio o ACAS, mostrou que paciente assintomático com maior que 60% beneficiaria com a cirurgia. Pô, cadê os 60% no critério do estranho? Não tinha. Então vamos lá, vamos pegar as arteriografias do Doppler e vamos reavaliar. O índice de 3,2 ficou sendo o índice para uma estenose maior que 60%. Então, assim, ao longo desses meus 26 anos de Doppler vascular, eu fui vendo tudo isso acontecer, né? E em 2003 surgiu aquele evento, aquele consenso dos radiologistas em ultrassom, paralelo, que definiu o que a gente usou durante muito tempo. Se você olhar 2003 já faz 18 anos, né? Isso é a história da estenose de carótida por critérios velocimétricos. Ao mesmo tempo, nos Estados Unidos foi assim. Os Estados Unidos tem uma coisa muito legal, que você tende a normatizar e regular tudo, né? E o Inter-Societal Accreditation Commission foi criado para gerenciar e acreditar diversos critérios que a gente tem em medicina, não só especificamente ultrassom, e são 41 sociedades apoiadoras. Dentro da nossa área de ultrassom vascular, você tem essas especialidades que estão em negrito aqui, que são as mais importantes para a gente, mas muitas dessas aqui são especialidades que esbarram na nossa especialidade. Então, vai desde critérios de ecocardiografia, cintilografia, ultrassom pediátrico e, mais recentemente, flebologia. Tá? Então, o Inter-Societal Accreditation Commission hoje tem, inclusive, um protocolo para acreditação de clínicas de flebologia nos Estados Unidos. Bom, qual é o interessante dessa história? Já tem 30 anos isso. O interessante é que esse instituto é um instituto sem fins lucrativos, mas que tem interesse que você melhore a qualidade através da acreditação. E essa acreditação ela é realizada através de vários pré-requisitos. É mais ou menos como a gente vê hoje os requisitos para acreditação hospitalar, de qualidade hospitalar. O IAC funciona dessa forma. Então, a gente tem lá uma área só de Doppler vascular, tem vários critérios, e não é especificamente para Doppler de carótida, tem vários critérios que você tem que seguir. Você monta aquela estrutura toda ali, define os seus processos. Um dia, quando você acha que está preparado, você chama o IAC para ele ir lá e fazer a acreditação, fazer a avaliação para a acreditação. E hoje, nos Estados Unidos, isso é um fator de diferenciação, você ser um acreditado pelo IAC. Por que toda essa história? Porque, apesar disso tudo, e aí vem o desafio, mesmo laboratórios acreditados, com o mesmo acreditador, você tem situações como essa, que o Eugene Ziller, que é o que herdou o serviço do Stranglers, lá na Universidade de Austin, postou num editorial no Circulation. Ele fala o seguinte:
citou um exemplo de um homem com 69 anos que acompanhava há muito tempo com um determinado clínico. E o paciente fazia exames a cada 2 anos com uma estenose estável de 50% a 69% na carótida interna esquerda. Esse paciente, ou esse médico, aposentou, ele mudou de médico, o médico mandou para um outro laboratório acreditado, mas que não era o mesmo, e o laudo veio maior que 70% da mesma carótida. E o mais interessante, ambos tinham a mesma velocidade de pico sistólico. Então, veja bem que coisa. Apesar de você ter um protocolo, você ter feito uma acreditação, você ter um consenso definindo, por exemplo, que uma estenose maior que 70% deveria ter uma velocidade de 230 centímetros por segundo por percentil mais baixo que é 5%. Então, o quinto percentil, melhor dizendo, você veja que ainda assim você tem diferenças de laboratório. E o que que explicaria essas diferenças? Primeiro, porque muitos desses laboratórios, eles usam alguns critérios internos próprios. Eles fazem validação interna e é a recomendação. A melhor recomendação que você tem para validar o seu grau de estenose é você fazer uma validade interna. Você estudar o seu doente, comparar com a arteriografia, a partir dali você definir que para aquele aparelho, naquele laboratório, para aquele grupo de médicos, os padrões de velocidade são aqueles. E nesse mesmo editorial, o Ziller cita aqui algumas coisas interessantes. Em 2011, somente, ou seja, 2011, 7, 8 anos depois do consenso de radiologistas em ultrassom para definir Doppler de carótida, ele mostra que somente 24% dos laboratórios acreditados usavam esses critérios desse consenso, que é um dos critérios que é utilizado dentro da validação do IAC, né? Esse número aumentou para 48% agora num estudo foi feito agora, esse foi publicado no final do ano passado. Então, quer dizer, nem metade dos laboratórios acreditados incorporaram esse critério. E é em 2011, o que que ele mostra aqui? Que 117 laboratórios, 17 padrões distintos de critérios de estenose. Ou seja, dentro desses 117 laboratórios, 17, tinham 17 padrões de estenose de carótida, né? Isso não é muito difícil de ver. Você vê, dependendo da formação do colega brasileiro, ele vai usar um padrão mais europeu, um padrão mais americano e assim por diante. 6 desses laboratórios tinham validação interna, que seria a melhor validação. Aquele exame, aqueles critérios valem para aquele serviço, né? E 29 que tinham critérios, esse não híbridos aqui está errado, na verdade, critérios híbridos ou sem referência clara da onde vinha. Então, assim, mostrando que mesmo no lugar onde a acreditação é valorizada, você tem um órgão próprio para isso, ainda há essas discrepâncias. E aqui no Brasil, nós, quem se deu ao trabalho de fazer um consenso para os Doppler de carótida e vertebrais foi o Departamento de Imagem Cardiovascular da Sociedade Brasileira de Cardiologia, que é um departamento bastante ativo dentro do Doppler vascular, principalmente Doppler de carótida. Então, é um grupo de pessoas muito competentes, muito empenhado. Esse ano eu trabalhei com eles num consenso intersocietal também sobre diagnóstico de tromboembolismo venoso. É de fazer inveja à capacidade e à competência desse pessoal do DIC em coordenar e fazer a produção desses consensos. Eu fiquei assim, até impressionado com a capacidade deles e foi muito gostoso trabalhar com eles, aprendi bastante. Então, dentro desse nosso consenso brasileiro, que é o que a gente tenta divulgar, nós temos um mix de vários consensos. Então, por exemplo, nós adaptamos o critério do Abuhama. Então, para estenoses maiores que 140, para velocidades com pico sistólico maior que 140, desde que tem uma placa ali, a gente já não usa mais 125 para velocidade de pico sistólico, indicando uma estenose maior que 50%, maior que 50%. Pô, Robson, mas se você usar 125, você não pega mais estenoses de carótida? Sim. E esse é o problema que eu vejo com o americano. Por quê? Ele aumenta mais a detecção de estenose de carótida, mas isso tem um preço também. Aumenta a quantidade de exames adicionais.
E só para a gente lembrar, essa velocidade de 125, quando foi definida, ela foi definida pelo consenso e por todas as outras publicações, é o percentil mais baixo, porque ela vai de 125 a 175 de velocidade, que seria o percentil 95. Então, veja bem, nós estamos trabalhando com um exame focado em triagem, se a gente jogar esse valor de velocidade de pico sistólico de 125 centímetros por segundo. Se a gente joga ele para 140, nós não estamos no percentil 95, nós estamos no percentil aqui, acho que 70, se eu não me engano. Então, melhora, você mantém ainda uma sensibilidade alta, mas você melhora a especificidade. E por que eu acho que isso é válido dentro do nosso contexto? Porque nós temos equipamentos muito bons, e isso é uma coisa que é interessante, que o americano tem mais disponibilidade de equipamento. Eu costumo falar que dentro desses consensos todos, principalmente quando a gente se baseia em literatura que tem que ser reprodutível, a gente pouco fala em visualização, em quantificação de estenose por métodos lineares, luz original versus luz residual. O Sérgio já falava muito disso, o Sérgio Salles Cunha. Não dá para você jogar fora o que você vê. Eu costumo falar que se a gente começasse a fazer Doppler hoje, com os aparelhos que a gente tem, talvez a gente não usasse tanto velocidade, porque a gente consegue ver quase tudo. O grande impeditivo é quando você tem uma placa calcificada na parede próxima. Se você não tem essa placa calcificada na parede próxima, na maioria das placas você consegue avaliar, desde que não seja uma bifurcação muito alta, coisa desse tipo. Então, hoje, isso é uma conta de padaria, viu, gente? Mas se dentro de um exame, no serviço público, de Doppler de carótida com equipamento bom, eu acredito que 70% dos meus exames eu consigo definir a estenose baseado no visual. Mas, veja bem, isso não é documentado, isso ajuda como critério de desempate, mas eu não posso jogar isso fora. Tá? E todos esses consensos baseiam muito em velocidade. A gente não pode jogar o que a gente vê fora. Tá bom? Então, isso é só uma síntese. Agora, vamos entrar num assunto que é um pouco mais sensível, que é a questão da formação profissional. E aí, a palavra... fiz essa pergunta. Nós estamos treinando adequadamente? Hoje, eu estava com os alunos do meu curso regular lá na clínica, aquele curso estendido, que funciona como um fellowzinho. Um colega radiologista, ele foi convidado a um serviço de um grande hospital aqui de São Paulo, mas ele vai ser obrigado a fazer Doppler lá. Aí ele pediu ele faz Doppler já, mas ele pediu pro diretor clínico 3 meses para ele dar uma aprimorada no Doppler dele, e ele me procurou para isso. Né? Então, ele vai toda semana, a gente faz o nosso treinamento lá, e aí ele falou assim, eu não quero fazer um curso, eu quero fazer um treinamento. E essa é a grande diferença. Um curso, você pode fazer um curso de 2 dias, como a gente faz aquele curso preparatório para a prova de Doppler, todo mundo sabe fazer Doppler, nós preparamos para a prova, isso é um curso. Agora, quando a gente fala em treinamento, é o curso e mais a mão na massa. Então, você vai ali passar toda a sua experiência para alguém. Né? E isso é muito importante. Por quê? O Doppler de carótida é a porta de entrada do exame vascular. Todo mundo que quer fazer Doppler, ele começa a fazer um Doppler de carótida na maioria das vezes. Hoje, por conta da flebologia, a gente tem muita gente querendo começar pelo fim, que é o Doppler venoso, que eu considero o exame mais... tecnicamente mais difícil de fazer, porque você tem que ter 3 mãos, né? A gente só tem 2, então é tecnicamente difícil. Mas, por exemplo, um ecocardiografista quer fazer Doppler, ele prefere fazer Doppler de carótida. Um ultrassonografista, que não necessariamente é um radiologista, ele prefere fazer Doppler de carótida. É mais fácil ensinar Doppler de carótida? Muito mais, você fica confortável, sentado, paciente deitado, você não tem problema de o paciente desmaiar, passar mal, você não fica com o braço elevado. Então, é a porta de entrada. E por ser muito limitado, passa a impressão de ser um exame fácil. Ele é fácil até a hora que ele fica difícil. Ou seja, aquele paciente normal, que grande parte das vezes a gente recebe numa clínica privada, que você não tem muita discussão. Então, você pega lá uma clínica privada de diagnóstico. 70% dos exames são muito próximos do normais, ou vai ter pequenas placas, não vai ter muito esforço cognitivo para você fazer um diagnóstico. Mas a hora que chega um exame difícil, a casa cai. E aí é que entra a diferença, né? Do treinamento para o curso.
tempo de formação. Nós não temos um tempo de formação claro. Agora, com a mudança desse padrão curricular da residência médica em cirurgia vascular, isso pode transformar um pouco mais. Essa minha ida para a Santa Casa de Misericórdia de São Paulo, para o serviço de cirurgia vascular, teve esse intuito. Ali, a Santa Casa foi um dos serviços escolhidos para essa mudança de currículo, e era necessário uma equipe de Doppler bem formada. E aí a Valquíria, o Cafaro, me chamaram para ir para lá. Então, a gente tem essa convivência hoje com os residentes para ajudá-los a formar. Então, a partir de agora, isso incorporando na residência médica, pode ser que a gente já defina o tempo de formação, na minha concepção. Para quem não sabe nada de Doppler, um ano é o limite mínimo. Se você já tem alguma experiência com Doppler e você tem alta exposição ao Doppler, trabalha num serviço grande, que você vai ter gente que possa comparar, 6 meses vai bem, desde que você tenha alta exposição. Então, assim, muito da formação, desse tempo de formação, depende da sua exposição. Se você, eu recebo hoje no serviço residentes de 4 serviços de cirurgia vascular de Recife. Esses 4 serviços fazem os estágios eletivos dele lá na Fluxo e ficam 1 mês comigo. Esses meninos ficam 1 mês, de 8 da manhã às 6 da tarde, às vezes até à noite, às vezes até final de semana, fazendo Doppler com a gente. A exposição desses meninos é muito alta. Então, quando eles acabam aquele 1 mês de exposição, eles estão muito bem. Estão muito bem. Eles precisam de pouca coisa a mais que eles podem adquirir no próprio serviço deles. E critérios de acreditação. Então, hoje a gente não tem critérios de acreditação em Doppler vascular no Brasil. Então, qualquer um pode abrir uma clínica de Doppler e começar a fazer Doppler. A gente tem pouco interesse daqueles colegas que não são vasculares em adquirir o título de área de atuação em ecografia vascular. Quando a gente faz o nosso curso lá preparatório de Doppler, que a gente está começando agora para a prova de Doppler, quem que se inscreve no curso? Na maioria das vezes, 80% deles são vasculares. Aí você encontra um ou outro radiologista, alguns cardiologistas e alguns ultrassonografistas. E a gente tem que lembrar uma coisa muito importante. A área de atuação em ecografia vascular com Doppler é uma área de atuação, significa o seguinte: você tem interfaces de 2 ou mais especialidades, que no caso aqui especificamente do EcoDoppler é vascular, radiologia e cardiologia, e eventualmente até ultrassonografia. Então, se eu quero ter uma área de atuação, não importa se eu sou radiologista, cardiologista ou cirurgião vascular, eu tenho que fazer a prova. Não é o fato de eu ter feito residência em radiologia que me dá o direito automático de ter a área de atuação de ecografia vascular. Isso tem implicação no mercado. Por quê? Quando um colega que fez, eu já vivenciei isso várias vezes, o colega fez o R5 de Doppler, 1 ano de treinamento intensivo, 12 horas por dia no hospital, 1 ano inteiro, ele vai para o interior, quando ele vai se credenciar na Unimed, ele não pode fazer Doppler porque ele não tem área de atuação. Aí você encontra lá alguém que já faz Doppler, na maioria das vezes algum serviço de radiologia, e esse serviço de radiologia, ninguém tem área de atuação. Então, isso implica diretamente no nosso mercado. E eu não quero reserva de mercado, eu só quero competição igual. A competição tem que ser igual para todo mundo. Eu treino radiologistas, eu treino ecocardiografistas, cada radiologista que pisa lá na clínica para treinar, eu fico feliz da vida, porque significa que eu estou mudando a qualidade do Doppler dessa pessoa. Mas nós, como especialidade, temos que exigir dos nossos pares que coexistem nas nossas áreas de atuação, que têm interface na nossa especialidade, que eles sejam submetidos à área de atuação. Porque senão fica uma competição desigual. Eu me formo, você fazer hoje a prova de área de atuação envolve tempo, dinheiro, estresse, dedicação. E você junta tudo isso, consegue sua área de atuação. E você vai competir, entre aspas, com um colega na sala do lado que não tem nada disso. Então, isso não está certo. E eu sempre
comento isso com os presidentes das sociedades, que isso é uma briga que a gente tem que comprar. Tá? E o que, que esse estudo aqui, esse é bem interessante, porque ele fez um apanhado do que seria, para eles, o ideal de uma pessoa fazendo doppelt de carótida. Então, ele recomenda 150 varreduras de cada vaso de interesse, seriam necessárias 150 varreduras, idealmente 50% dessas varreduras devem ter um feedback, incluindo a análise de um operador qualificado. É o que a gente faz lá na Flux com esse curso de extensão para a formação de treinamento de Doppler. Eu estou ali do lado o tempo todo, se não é eu, é a Mariane, é o Alisson, a Viviane, o Rafael, o pessoal todo o tempo ali do lado. Então, corrige em tempo real e nós vamos fazer o cara sair dali, ele vai aprender a fazer Doppler, ele vai aprender a analisar criticamente o Doppler. Tá? Se a gente vai chegar a fazer 150 varreduras, cada um deles, eu não sei. Mas é esse o objetivo, é isso que a gente tem que fazer. Não é um curso de 3 dias que vai fazer o cara fazer Doppler de carótida. Infelizmente, é isso que a gente vê. A gente precisa de uma avaliação interna, incluindo a determinação da variabilidade intra-observador e evidência de dados reprodutíveis. Ou seja, você ter pouca variação intra-observador de 10% entre os 2 dias. A gente costuma fazer essa brincadeira no hospital e na clínica, porque muitos desses pacientes acompanham a gente. Então, muitas vezes, quando o paciente vem todo ano fazer Doppler de carótida, pós-endarterectomia, pós-angioplastia, primária, acompanhamento, que seja, a gente não olha o exame inicial, faz o exame, define o diagnóstico e puxa o laudo anterior e compara. Se deu diferente, a gente tenta entender o que aconteceu ali. E se bateu, ótimo, nós estamos no caminho certo. Isso é importante. É difícil fazer isso de uma forma estruturada, mas no seu dia a dia você consegue fazer. Você precisa de leitura e treinamento de física em ultrassom. Quem já teve oportunidade de fazer curso comigo sabe o quanto eu sou chato com esse negócio. Eu sempre falo que quando você tem uma dúvida, e a dúvida é desesperadora, o que vai te salvar é a física do ultrassom. Quando você está numa situação difícil, que você não está conseguindo entender, ou que você não está conseguindo sair daquela situação, é sabendo manejar o equipamento, e que, na maioria das vezes, depende de um entendimento da física do ultrassom, é que vai tirar você daquela situação. Então, quanto mais você sabe de física de ultrassom, e isso ainda continua sendo o que eu mais estudo até hoje, mais você vai melhorar na sua qualidade dupla como um todo, não especificamente de carótida. E a colocação deve ser arranjada. Ou seja, quando o cara começa a trabalhar, ele deve, de preferência, ter um ultrassonografista sênior ali, naquele mesmo ambiente, para tirar dúvidas. Eu vou te falar o que acontece isso. Eu estou agora começando a fazer Doppler, eu vou começar a fazer Doppler endocavitário, né? Na quarta-feira, tem um colega muito bom no hospital que faz a parte de ultrassom geral. Ele vai ser meu backup. Assim como ele é meu backup para os ultrassom de bolsa escrotal, porque é uma questão estranha lá no hospital, quem faz os bolsos escrotal somos nós da vascular. Só que tem hora que aparecem umas coisas lá que não tem nada a ver com o fluxo e a gente fica naquele aperto. Mas eu tenho um colega que vai me tirar a dúvida e cada vez que eu tiro uma dúvida com ele, eu vou aprendendo mais. Então, o ideal, quando entrou uma colega nova na nossa equipe, agora a Laís. A Laís fez um curso comigo durante 1 ano, excelente pessoa, não faltava uma, só faltou quando ficou doente. Fez a prova de Doppler, passou na prova de Doppler, no outro ano, no dia seguinte eu falei para ela, Laís, você quer trabalhar com a gente? Você vai ganhar mal, mas você vai se divertir bastante. Então, qual é o legal disso? A Laís, ela vai começar a trabalhar com a gente um tempo, sabendo que se a coisa apertar, ela me manda um exame, eu reviso o exame, a gente chama o paciente de volta, e assim você tem uma formação supervisionada que vai melhorar a sua qualidade. E como qualquer abordagem técnica, aprendizagem nata, habilidade e a coordenação olho-mão varia muito indivíduo para indivíduo. Dentro dessa coisa de formação, eu costumo brincar é o seguinte, quando o colega pega o transdutor pela primeira vez, eu já sei se ele tem o dom do Doppler. Então, esse é mais fácil de ensinar. Mas não quer dizer que ele não vai chegar lá no final igual o outro. Um vai aprender mais rápido. Eu tenho vários exemplos da turma que trabalha comigo, gente que me deu muito trabalho e que, assim, muito trabalho em termos de... Deu trabalho para ensinar, para aprender, demorou um pouco mais de tempo,
mas que hoje eu tenho a certeza e a tranquilidade de que fazer um exame para mim que vai ser muito bom e que trabalha comigo hoje eu tenho muita tranquilidade, porque eu vi o desenvolvimento dessa pessoa. Tem aqueles casos que tem muita facilidade. Tem aquela outra situação que eu acho que é interessante, eu sempre comento isso com as pessoas também. Dentro da formação, quando o colega já tem uma formação em imagem, ele facilita a outra. Então, por exemplo, dentro da vascular, se o colega faz endo, ele tende a pegar mais rápido o Doppler e vice-versa. Porque ele está acostumado a trabalhar mexendo uma coisa aqui sem olhar a mão e vendo o resultado lá na tela. O Doppler é a mesma coisa. Estou mexendo um negócio aqui e vendo lá na tela. Então, essa dissociação da visão para a mão já foi treinada lá na endovascular. Isso é interessante, é diferente do cirurgião. Enquanto a gente está operando, a gente está olhando para a nossa mão, olhando para o lugar que a gente está operando. Então, isso facilita também. Então, uma formação facilita a formação da outra. E para a gente fechar aqui como último desafio, qual é o futuro e as perspectivas do ultrassom de Doppler e carótida? De carótidas e vertebrais. Eu costumo dizer o seguinte, à medida que esses protocolos de protocolos clínicos vêm mudando o curso do tratamento da doença cerebrovascular, cada vez mais clínico, cada vez mais preventivo, a gente vai cada vez menos operar, cada vez menos intervir. E, por outro lado, o Doppler é um exame hoje que a gente visa identificar alguma coisa para ou intervir ou ficar atento que um dia a gente pode intervir. Então, hoje o que a gente faz? Detecta lesões. Mas na minha visão, qual é a perspectiva futura? Qual é a grande aplicação do Doppler de carótida? Prevenção das lesões. Tá? Seja lesão local, seja lesão sistêmica. Então, vamos lá. Algumas inovações. Então, por exemplo, fluxo vetorial. Esse aparelho que nós adquirimos no começo do ano passado, é o Ressona, ele é um equipamento que, quando ele chegou no Brasil, fez muito sucesso por causa dessas setinhas aí. Tá? Isso é o chamado fluxo vetorial. O que o fluxo vetorial faz? Ele consegue, ele não precisa de detectar velocidades baseadas no efeito Doppler, como a gente faz no dia a dia. Então, você, na verdade, quando a gente faz um Doppler espectral, você coloca um volume de amostra numa determinada área do vaso. Então, tá aqui, ó, vamos imaginar que eu tenho um volume de amostra aqui, o fecho do Doppler entra num determinado ângulo, e o que a gente vai interpretar é o que passa dentro desse volume de amostra que, eletronicamente, é como se fosse um cilindro dentro do vaso. Então, está o vaso aqui e lá dentro um cilindrinho que eu coloco ali dentro para captar o fluxo e medir. A diferença do fluxo vetorial é que a área de interesse é todo o vaso, dentro desse ROI que está aqui, dentro dessa área de interesse que está aqui. Então, eu não mais faço uma medida focada, eu faço uma medida ampliada do fluxo. Segundo aspecto interessante, o fluxo vetorial, cada setinha dessa tem um sentido e uma velocidade. Então, eu consigo detectar se o fluxo é laminar. A gente percebe que as velocidades mais próximas da extremidade do vaso, elas são mais lentas. Só que a partir dessa informação, que eu consigo ter toda a informação de um segmento inteiro do vaso, eu tenho a possibilidade de calcular algumas coisas. Uma delas é a velocidade. Então, a gente coloca o ROI, uma área de... Você quer ver o fluxo nesse ponto aqui. Ó. Você vai lá, coloca o volume de amostra, ou quer dizer, na verdade, não o volume de amostra, você põe um ROI nesse ponto, ele vai dizer para você, ó, nesse ponto é a velocidade da X. Ah, eu quero comparar esse ponto com esse ponto aqui. Ó. Então, em fases diferentes da circulação, do ciclo cardíaco, você pode detectar. Então, isso é uma coisa interessante. Qual é o problema aqui? Essa velocidade que está aqui, frequentemente, não bate com a velocidade do Doppler pulsado. Então, teoricamente, a gente teria que criar um novo parâmetro de velocidade, se a gente for usar velocidade,
para essa tecnologia que é fluxo vetorial. Então, a gente precisa estudar tudo de novo, ou usar o próprio Doppler como parâmetro, ou outro método de imagem como parâmetro de comparação. Tá? Então, é possível medir velocidade com ele. Outra coisa muito interessante, é possível medir fluxo com ele. E aqui eu acho que é uma grande sacada do fluxo vetorial. Vocês lembram como é que a gente calcula fluxo num vaso qualquer, numa fístula, qualquer vaso? A gente coloca um volume de amostra bem ampliado para poder pegar todo o fluxo dele, coloca lá o fecho do Doppler, coloca o cursor mais paralelo possível, o mais próximo de 60 graus possível, paralelo ao fluxo, e aí você tira a velocidade média e vê o diâmetro do vaso, interpreta aquele, a partir do diâmetro, ele interpreta aquele vaso como um círculo perfeito, tira o raio, joga lá a pi r quadrado, você tem a área do vaso. Então, a área do vaso, a velocidade média, você tem o fluxo. Isso é assim. Como funciona o fluxo vetorial? O fluxo vetorial, para você capturar essa imagem, essa captura é feita em milhares de quadros por segundo. Então, a gente consegue calcular, fazer uma captura em 1,5 segundos. Então, nesse 1,5 segundos, ele pega todos os detalhes do vaso. Então, para isso, precisa um poder de processamento, placa gráfica importante. Feito isso, eu coloco aqui um cursor que vai me dar o diâmetro do vaso. Ele já me dá o volume de fluxo. Então, aqui eu tenho 200, nesse ponto aqui, eu tenho 226 mililitros por minuto. Então, é muito mais simples de você calcular com esse método, com esse fluxo vetorial. Agora, nós estamos começando a estudar o fluxo vetorial em fístulas arteriovenosas, comparando o fluxo dele em fístula medida pelo V-Flow versus a medida tradicional. A gente já está encontrando alguns problemas que o fluxo turbulento de uma fístula faz a detecção de fluxo vetorial ficar um pouco mais complicada. Mas também a gente não sabe no efeito Doppler como é também. O fato é que a gente pode ter uma parametrização. Então, isso aí a gente está começando a bolar um estudo para poder calcular isso aí. Porque até hoje, toda a propaganda em cima do fluxo vetorial é em cima do Doppler de carótida. Eu, particularmente, exceto por essa questão de fluxo que vai influenciar nessa informação clínica, que já há força de evidência mostrando que comprometimento hemodinâmico cerebral leva à queda da função cognitiva, ou seja, você teria baixo fluxo cerebral por insuficiência cardíaca, por estenose, levando à queda cognitiva. Então, a partir desses estudos de avaliação de fluxo cerebral, que hoje é muito feito por Doppler transcraniano, que é tecnicamente mais complicado, a gente pode ter uma aplicação bem importante para essa questão de análise de fluxo, seja com V-Flow, seja com o método do Doppler convencional. Então, isso é uma linha que eu acredito que a gente vai poder estudar em termos de aplicações futuras do Doppler de carótida. Uma outra técnica, uma outra propriedade que a gente consegue hoje avaliar com o Doppler de carótida em alguns equipamentos é a avaliação do enrijecimento arterial. Ou seja, é uma análise que avalia o quanto essa artéria pulsa, ou seja, qual é a pulsatilidade, a elasticidade dela, num determinado segmento que a gente prefere usar a carótida, porque ela é mais superficial, mais reprodutiva. Então, isso aqui é feito dinamicamente, você coloca essa área de interesse, de acordo com a pulsatilidade, essas linhas verdes começam a pulsar, é feito um registro embaixo, acho que eu tenho um videozinho aqui, que obviamente, na hora que eu passei para esse computador, não gravou, aparece aqui embaixo uma escalinha de pulsatilidade, e no final eu tenho aqui o diâmetro, a variação do diâmetro, o quanto que ela variou em micrômetros, né? E o mais importante que isso, a gente joga isso para a idade do paciente, sexo do paciente, colesterol do paciente, pressão arterial do paciente, e a partir disso você consegue derivar dessas informações a velocidade de onda de pulso. A velocidade de onda de pulso, ela é, na realidade, o tempo que a onda de pulso leva para sair da raiz da aorta até o final da aorta.
Quanto mais rápido essa onda de pulso viaja, significa que essa artéria está mais dura. Então, quanto mais dura a aorta, mais rápido essa onda ela é transmitida pela aorta. Pô, mas Rob, você está medindo a carótida, como é que eu vou calcular a velocidade de onda de pulso na carótida se essa é uma informação da aorta? Da aorta a gente não consegue medir muito praticamente, né? A gente faz tudo surrogado, ou seja, tem alguns métodos para fazer isso. Então, a gente pode colocar um sensor na carótida, um sensor na femoral, ver a distância entre a femoral e a carótida, registra as duas ondas, vê o tempo que uma onda levou para começar na carótida e quanto ela começou para levar para começar na femoral, divide pela velocidade, então você vai ter ali em metros por segundo quanto que é a velocidade de evolução desse pulso pela aorta. Como é um método surrogado, alguém pensou, gente, a gente não pode medir isso também na carótida, como a gente faz com o complexo médio-intimal e associa com doença coronariana, e aí alguns equipamentos hoje já fornecem essa informação. Então, é uma medida preventiva. A partir do momento que você determina que o paciente tem uma velocidade de onda de pulso elevada, ele aumenta o risco cardiovascular dele, né, de eventos cardiovasculares, e você pode mudar a conduta de intervenção nesse paciente. Isso com uma abordagem bastante tranquila, que é o pela carótida. A única informação que a gente precisa adicional é isso, é a idade do paciente, PA do paciente, que você tira na hora, o sexo do paciente, e a informação mais chatinha é o colesterol, que a gente precisa do LDL do paciente para poder fazer o cálculo adequado. Então, está aí, ó, uma forma bem prática de você identificar hoje o paciente com risco cardiovascular. Bom, gente, eu queria terminar aqui essa aula agradecendo a oportunidade para vocês. Isso aqui, como eu falei para vocês, é uma aula mais filosófica. E eu fiz essa pequena homenagem para as mulheres da minha vida, né? As atuais e as do passado. Então, tem desde a minha esposa até as minhas filhas no canto inferior direito, as minhas alunas no canto superior direito e no canto inferior direito as minhas colegas da clínica, sejam elas médicas ou sejam as funcionárias e colaboradoras de apoio. Agradeço mais uma vez a oportunidade de estar aqui nessa reunião do Distrito Federal.